Cara, não tô enxergando nada nesse breu. Vamos torcer pra que seja só aqui. Relata online. Será que ela sabe o que tá rolando? Já ia ligar pra vocês mesmo. Vocês também estão trancados? Sim, as portas trancaram quando a luz apagou. Fala, Margot. Estão presos também? Sim, o Bruno e a Loma também. Alguém sabe da Rosa? Ela disse que ia pra horta agora de noite. Será que ela ficou presa lá fora? Sozinha? Eu tô ligando pra ela. Que é? Onde você tá? Ah, eu tô aqui linda e plena na sala principal. A gente tava preocupado, não sei se você notou, mas rolou um blackout. Como se nada de incomum acontecesse nessa escola todo dia, né? Gente, a Alice tá ligando. Meninos, tá tudo bem? É, tá tudo bem, a gente só tá trancado e no escuro. Vocês não precisam se preocupar. Eu mesmo falei com a empresa que cuida dos sistemas de segurança e eles disseram que deve ser um bug, já estão resolvendo. Tá, e o que a gente faz agora? Nada, viu? É só esperar. É, voltem às suas atividades. Vamos ver um filme, se distrair. Ah, só avisem se precisarem ir ao banheiro. Ou comer, que aí a gente pensa em alguma coisa. Então eu vou aproveitar esse tempo e colocar minhas séries em dia. É sério que você vai conseguir ficar tranquilão sem saber porque a gente tá trancado? Mas a gente não tem o que fazer. É óbvio que a gente tem que investigar. Com relação ao blackout, eu posso dizer que eu tenho 99% de certeza que não tem nada a ver com as placas solares. Eu inspecionei hoje. Gente, isso tem cara de fantasma. Ou alien. Eu ainda não tenho certeza. Bruno, é sério? Gente, pelo amor, né? Os doutores acabaram de falar que tá tudo bem. Chega de noia. Ah, eu acho que eu vou tirar uma soneca. Rosa, não desliga. É mais seguro a gente ficar conectada até tudo voltar ao normal. Para, né? Eu sei cuidar de mim sozinha. Beijos. Gente, olha que estranho. Eu não tô conseguindo acessar o sistema. Tá dando acesso negado. O que é, tipo, impossível, porque eu criei o sistema. Mas como assim? Sei lá. Parece que alguém entrou e agora tá comandando. Deve ter resetado a senha, porque eu não tô conseguindo mais entrar. Mas quem conseguiria fazer isso? E por quê? Alguém pode ter hackeado ou conseguido acesso aos códigos de segurança. A gente tá falando de uma lista enorme de suspeitos. Fantasmas. Calma, gente. Não pode ser fantasma. Foi o que ele se disse. Um bug no sistema. Você já viu fantasma? Não. Então não tem fantasma, né? Nada a ver. Mesmo que eles sejam assustadores, mas não tem. Eu acho que foi um bug mesmo. Normal, pode acontecer. Gente, a Rosa tá ligando. Gente, eu tô ouvindo uns barulhos meio esquisitos. Que tipo de barulho? Eu não sei. São os barulhos não felizes. Calma, Rosa. Eu acho que tá vindo lá do outro lado da sala. Atrás da mesa. Se esconde. Não tem onde me esconder. Eu vou ter que ir lá ver. Não! Vocês viram isso? Tem uma pessoa ali. O que foi isso? O que aconteceu, Rosa? Vocês viram alguma coisa? Eu não vi nada. Alguém ajuda a Rosa. Ah, eita. Alô, Rosa?